Olá, meus amores, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje é o vídeo de compra de mercado. É a última compra do ano e nós caprichamos dessa vez. Lembrando que eu faço compra a cada 2 meses, uma compra bem grande. No outro mês, que nem agora em janeiro, eu vou só repor as coisas. Então, minha compra é grande a cada 2 meses, tá bom, meus amores? Desejo que não falte nada na mesa de cada um, principalmente agora, final de ano, gente, onde as coisas estão tão difíceis. Então, eu desejo que não falte alimento na mesa de todos vocês, meus amores. Que Deus abençoe o lar de cada um de vocês e que venha ter muito alimento, assim como no meu lar tem. Eu desejo que no lar de todos vocês e de todo mundo desse país, gente, porque as coisas estão muito difíceis. E eu gostaria que tivesse o básico, pelo menos na mesa de todo mundo. Comprei carnes e não comprei frutas, legumes e verduras. Não peguei nada, gente, porque eu tenho bastante coisa ainda. E eu tô comprando assim, eu vou lá no mercado, compro o que eu quero para não deixar estragar, gente, que não estamos no momento de deixar estragar nada. Não sei que dia vai ir pro canal o vídeo, tá? Mas as margarinas e algum leite, algumas coisas, eu comprei na Black Friday. Eu lembro do valor de algumas coisas, eu procurei a notinha, mas eu não encontrei. Mas eu sei o valor que eu paguei nessa Qualy, gente. A Qualy, o mês passado, eu paguei R$ 5,99. Aqui no mercado também tá R$ 5,99. No Atacadão, tava R$ 4,79. Eu paguei no Black Friday, eu comprei 5, já tem uma a uso. Eu paguei R$ 3,70, gente. Onde que acha Qualy a 3,70? Não acha mais, meus amores. Vou segurar com duas mãos porque tá tremendo, tá? A margarina Qualy eu comprei da Black Friday no mercado bem barato aqui perto de casa. Leite fermentado, essa manteiga aqui da Italac com sal. Comprei manteiga esse mês. Meus queijos preferidos que eu sempre falo para vocês, tudo que eu falo eu sustento. Eu não fico bajurando marca se eu não gosto. E quando eu bajuro marca, gente, vocês podem ter certeza que eu gosto. E eles não precisam me dar nada para me falar bem. Basta o produto ser bom que eu vou falar bem sim, tá, meus amores? Não precisa me dar nada. Não tô precisando de nada nem pedindo nada em troca. Eu gosto de dividir o que eu acho, o que eu gosto, tá? O que não for bem também eu falo, mas esses queijo aqui não tem jeito. Queijo Cristina merece porque eu compro todos os meses. Eu só não comprei o coalho, queijo coalho porque tem aqui em casa ainda, mas eu comprei queijo branco, R$ 10,40. Centavos, o queijo Minas padrão R$ 16,61, o queijo padrão tá R$ 40 o quilo e 90, quase mais barato que mussarela, gente, mussarela tá um absurdo. Aliás, mussarela e presunto não tem aqui, mas eu vou comprar essa batata Smiley que eu compro todo mês que meu filho gosta, essa Smiley carinha. Comprei catupiry esse mês. Mês de dezembro a gente faz mais coisas, mais porcalhada, então eu comprei catupiry, comprei cheddar. Comprei da NET. Aí no Atacadão, vejo muita gente comprando frango dessa marca. Inclusive minha amiga Yara Sacramento, ela compra bastante dessa Copacol. É a marca de frangos, peixe. Então peguei esse peito de frango. Comprei uma cartela de ovo no Atacadão. Tava R$ 11 e alguma coisa, R$ 11,90 eu acho. E só peguei esse tomatinho, gente, porque eu realmente não vou comprar o que eu não vou usar. Então, de gelados foram isso, gente. 85. Gente, eu não sei cadê a notinha, tá? Porque eu não sei que dia que eu ia gravar esse vídeo. Eu acabei guardando a notinha e não sei onde eu guardei, tá bom? Mas eu acho que foi 2,85 o leite Parmalat que pagamos também. Comprei na Black Friday, apesar de eu ter leite, mas eu comprei mais uma caixa de leite. Foi na Black Friday. Eu lembro que compramos bastante coisa no Bem Barato no dia. Muitas coisas já foi usada, tá? E ao total deu 280 mais ou menos, mas compramos mistura, compramos frutas, bastante coisa que tava lá na promoção no dia, viu, meus amores? Aí vindo pra cá as coisas do Atacadão, peguei fermento, aqui tem pimenta biquim, eu uso para enfeite, para decorar prato. Comprei esse palmito aqui, ó, leite condensado, eu tenho o de latinha da moça, né, da Nestlé. Eu peguei mais três desse aqui da Italac, que tava R$ 3,79. Meu marido pegou essas cervejas Skol. Aqui na frente tem leite, creme de leite Piracanjuba. Tava R$ 2,39 no Atacadão. Meu marido bebe, ele faz caipirinha, faz bastante coisa. Cerveja. Então, sempre que chega a gente aqui em casa, tem bebidas, tem coisas pra gente servir. Quem não bebe sempre tem suco. Tem de tudo aqui, tá?
Meu marido pegou essa cachaça aqui, sempre tem cachaça em casa. Aliás, não só para beber, gente, fazer caipirinha. Eu uso cachaça para lavar algumas carnes, como rabada. E algumas carnes que tem gosto muito forte, é bom você lavar com cachaça, tá? Uma dose de cachaça na carne tira a impureza da carne e é muito bom, viu? Meu marido pegou esse saquê aqui, ó, para pro Natal, ele vai fazer umas bebidinhas pro Natal. É, aqui atrás tem refrigerante, uva, né? Fanta uva, Dolly, que não pode faltar nessa casa, que aqui todo mundo ama Dolly. Eu não tomo refrigerante ainda e pretendo não tomar por tão cedo. Peguei esse suco da Camp aqui de goiaba e aqui atrás maratá de uva. Então essa parte aqui tá assim, ó. Vindo pra cá, meus amores, pra outra bancada minha. Aqui tem maisena, peguei da pequena para não estragar, chocolate da Mavalério para mim fazer bolo. Peguei esse molho elefante esse mês, tá? Eu vou falar o valor da compra no final. Elefante para mim testar. Essa nova embalagem é até reaproveitável. Peguei molho de tomate da Predilete. É bom esse molho, eu gosto. E da Fugili, que é o meu Fugini, que é o meu preferido. Eu gosto muito desse molho aqui. Mas eu peguei só dois, que eu ainda tenho três. Aqui peguei queijo ralado, três, da Vigor, que é meu queijo preferido. E esse da Relíquia também, que é meu queijo parmesão preferido. Aqui tem creme de três creme de cebola, só peguei três esse mês, que tem bastante aqui em casa, da Kitano. E aqui peguei colorífico, que o meu preferido também é da Kitano, e orégano. Gente, temperos, melhores temperos é da Kitano, não tem jeito, tá? Eles são mais caros, mas é melhor. Esse molho inglês da Maratá, essa mostarda aqui, ó, cepera, mostarda mesmo. E o óleo também foi na Black Friday, gente. Peguei cinco óleos na Black Friday. Acredita, gente, que mesmo na Black Friday eu paguei R$ 6,50. Gente, tava barato, por incrível que pareça. Não acredito que a gente pegou na promoção o óleo. Então, um já foi para uso. Eu tinha comprado cinco óleos que eu peguei na Black Friday a 5,50, a 6,50. Mesmo assim, foi caríssimo. Eu não aceito ainda pagar R$ 6, mais de R$ 6 num óleo. É um absurdo, mas eu já comprei logo 5, já tenho um em uso. Então aqui tem 4, foi da Black Friday também. E aqui tem chá. Esse mate, que sempre tem bastante aqui em casa também. Aí vindo pra cá, o miojo que meu filho gosta, sempre tem de reserva aqui em casa. Os miojos é para aquele dia que a gente não quer fazer comida e tipo quer comer alguma coisa rápida, é miojo, tá? E não quer comprar nada. Feijão, meu feijão preferido da Pantera. Não tem jeito, esse feijão é o melhor. Sete alguma coisa, tá? Sete, não sei, sete alguma coisa que eu paguei. Aqui tem macarrão, não peguei muito, porque eu tenho bastante macarrão em casa ainda. Então eu peguei só o gravatinha da Adria e o espaguete da Knorr. Ali atrás tem açúcar, também foi na Black Friday. Foi R$ 2,19, eu acho, o açúcar União. Por isso que eu gastei 280 mais ou menos na Black Friday de comida, tá? Que eu fiz eu fiz assim, gente. Eu vi que ia ter bastante promoção de comida. Eu fui lá, comprei e deixei tudo na caixa. Limpei, deixei tudo na caixa. E quando eu for pra gravar o vídeo de compra, eu junto tudo. Porque realmente faz parte da compra, tá? A diferença é que eu comprei em dias diferentes. O açúcar foi da Black Friday. O arroz não tinha na Black Friday, gente, de jeito nenhum. Eu paguei no atacadão R$ 22 e alguns centavos. Um absurdo. Aqui perto de casa já foi para R$ 25 o arroz Camil, que é o meu preferido. Então, gente, tá muito caro as coisas, mas graças a Deus eu consegui comprar. Então, o arroz foi R$ 22, tá bom, meus amores? Aqui na mesa, minha cadeira tá ali no canto, nem tirei. Tem as besteirinhas, tá, meus amores? Aqui tem granulado dessa marca aqui, ó. Peguei dois granulado, um coco ralado. Meu marido pegou esse pão de mel aqui, ó, dessa marca. A gente nunca viu, mas ele gosta. Bolacha, gente. Eu não peguei esse mês torrada, ainda tem em casa. Tem aquela outra bolacha que eu gosto. Tem algumas bolachas. Então eu peguei essa Vitarella aqui que eu gostei. E essa Vitarella aqui que eu vou testar. Todo mundo fala que é muito boa. E eu sou chata pra bolacha, viu, gente? De verdade. Biscoito, bolacha, eu sou muito chata. Vou abrir, vou ver se eu gosto. Se eu não gostar, meu marido come, porque meu marido gosta de tudo. Gente, eu não, já tenho um paladar bem difícil. Pão de forma, como sempre, da Panko.
Aí vindo pra cá, tem essa bolacha de morango da Bono, essa Maria da Panko. Peguei essa aqui da Balduco. Essa Oreo aqui. Peguei também esses avelãs aqui, esses tubetes que eu sempre compro, peguei três. Esse pão da Kim tava R$ 2,60, eu acho, gente. Foi da Black Friday. Eu lembro que eu comprei dois pacotes, um já foi para uso. Eu não sou fã dessa bisnaguinha da Kim, não gosto muito. Mas para fazer, o que eu faço, gente, que é uma receita que coloca no forno, né? Coloca queijo, presunto, requeijão e coloca no forno, tá ótimo, tá? Tava R$ 2,60, eu paguei nisso aqui, tá? Muito baratinho. Inclusive, eu peguei outro pão que eu não lembro também, que tava bem baratinho. O pão de forma tava R$ 2,65, alguma coisa. Pão de forma da Kim, foi no atacadão, aqui sempre tem em casa. Aqui peguei esse Chocotone Bis aqui, ó, da Balduco, quero testar. Aqui atrás tem esse biscoitinho coquinho que eu sempre compro. E salgadinho da torcida também. Aqui tem um Kentorade, água de coco, três água de coco. Esse já achocolatadozinho, que é do meu filho. Peguei esse aqui também para ele testar, ó. Pira Kids, esse formato aqui. E aqui tem um suquinho pequeno de uva da Maratá. Então, as besteirinhas tá aqui, ó, na mesa, ó. Então, na Black Friday aqui, só peguei a bisnaguinha da Kim, tá, meus amores? O resto tudo foi no atacadão. Um vídeo de compra, que faz tempo que eu coloquei no canal o vídeo de compra. Então, o melhor jeito vai ser assim mesmo, sabe, gente? Gravar aqui no chão mesmo, tá, meus amores? Até pra mim, a posição pra mim é melhor, tá? Então, não repara o chão, porque a gente colocou as coisas aqui e vou limpar ainda essas coisas que está no chão. Papel toalha, peguei esse aqui. Aqui tem papel alumínio, creme dental. Pegamos esse off aqui, que pernilongo, chegou a época de pernilongo, ninguém merece. Sabonete Dove. Esse Harpic aqui, que é essas pedrinhas de colocar no banheiro, eu sou apaixonada, amo. Sapólio, eu peguei o com cloro, eu tenho sem cloro ainda, eu peguei o de cloro. Aqui tem Prestobarba, escova de dente, bem básica, porque a gente sempre tá trocando, então a gente compra da baratinha mesmo. Pegamos esse Listerine aqui, ó, tava na promoção, vem o grande e o pequeno. Essa esponja, já até abri uma, gente, porque tava necessitada, então eu abri, peguei uma da Bombril. Absorvente. Compra a cada tempo, gente. Aqui é feia a coisa, então tem que ser desse noturno mesmo, porque a coisa é feia pro meu lado. Quero mudar o cheirinho que eu faço sprayzinho, sabe, gente? Que eu misturo com álcool pra espirrar nas coisas, deixar cheirinho na cortina, no sofá. Então, esse eu comprei pra isso. Comprei esse P esse mês. Comprei isso aqui, ó. Eu não vivo sem meu shampoozinho de lavar o rosto. É meu shampoozinho preferido de tirar maquiagem. Aqui eu peguei esse Pantene esse mês, porque eu fui comprar o Embeleze e não tinha, tá? Eu realmente compro da Embeleze. Extra Brilho, comprei esse kit Pantene. Aqui eu comprei, gente, que coisa cara, mas é maravilhosa. Maravilhosa. Pelo menos o de cozinha eu já estou usando e é sensacional. Faço um vídeo depois só desses dois produtos que é caro, mas vale cada centavo, tá? Vou testar o de banheiro, eu não testei. Eu testei o de cozinha e, gente, pra mim que não posso fazer força, que quero limpar pelo menos o fogão às vezes e não posso fazer força, gente, é maravilhoso, viu? Salvou minha vida. Uau, peguei esse aqui também que é com cloro, eu adoro para limpar os vasos do banheiro. Momiju da Bombril, esse intenso aqui, né, que esse amaciante intenso. Peguei água sanitária super cândida. Ali atrás tem tira-mancha alvejante da Urca, eu gosto, é bem grandão. Lisoforme, que não pode faltar para esterilizar tudo e mais um pouco. Detergente, peguei bastante da Limpol, que é meus preferidos, também gosto. Ali atrás tem sabão em pó Omo. SBP, para pernilongo também, tá feio na foto pernilongo. Álcool no atacadão. Mas essas coisinhas aqui, ó, foi de Black Friday, gente. Outras coisinhas aqui já foi na Americanas, tá? Lojas Americanas. Eu guardei a notinha para mostrar. Então, eu peguei esse sabão brilhante aqui, ó. Esse líquido brilhante. Ele custou, gente, na Black Friday, na Lojas Americanas, ele tava R$ 14,99. Tava um ótimo preço, tá, meus amores? Porque ele tem 3 litros, ó. É bem pesado.
3 litros e custou R$14,99. Comprei de Black Friday. Gente, o Cif, eu não acreditei quando eu vi o preço. Aliás, gente, produto de limpeza tava super barato na Americanas. Gente do céu, me deu vontade de comprar um monte de coisa. Mas eu já tinha gastado bastante, então eu segurei para não comprar. Custa 11 reais, ele custa 11 alguma coisa aqui no mercado, aqui perto de casa, tá? 11,50, 11,90, depende do mercado. Aqui no Joani, ele tá 11,50. Na Black Friday, que eu paguei de uso, gel. Ele custou 5,99. Vocês não vão conseguir visualizar, gente, porque meu celular não foca quando tem bastante vídeo, tá? E meu celular tá sempre carregado de muita foto. Custou 5,99 esse Cif aqui, maravilhoso, gente, que é muito bom. E custou só 5,99 na Lojas Americanas. E esse outro Cif aqui, ó, de perfumes, é um cheiro maravilhoso, que também é um pouco carinho. Ele custou, gente, vocês não vão acreditar, na Black Friday, eu não sei se vai focar, só quando estiver editando o vídeo que eu vou ver se focou, tá? Ele custou R$3,99, gente, é inacreditável que esse Cif aqui, maravilhoso e grande, custou 900ml, custou só R$3,99. Então, essa comprinha de esses três produtos foi na Lojas Americanas, foi de Black Friday. Custei R$24,97. De limpeza, higiene. Eu vou mostrar a notinha agora. Tem R$280 no Bem Barato. Onde comprei óleo, comprei... Como eu falei pra vocês, comprei açúcar, comprei leite. Comprei bastante coisinhas, gente, de Black Friday, tá? Margarina, R$280. E comprei algumas coisas que nem incluí aqui na compra, porque já foram usadas, tá? Ana, mais R$24. E no Atacadão, gente, a compra mesmo do Atacadão deu isso aqui, ó, R$611,32. Muito caro, gente, mas comprei tudo. A única coisa que faltou nessa compra aqui, gente, foi meu café Melita, que eu não achei no Atacadão. Eu deveria ter comprado na Black Friday e eu vacilei, não comprei, pois eu cheguei no Atacadão, não tinha. Então, a única coisa que faltou da minha compra do mês, graças a Deus eu consegui comprar tudo. E faltou foi o café mesmo, porque o resto eu comprei tudo, tá? Então tá aqui o valor, R$611,32, tá bom? Essa é a minha lista de compra do mês, pro mês de dezembro. Tá bom, meus amores? Então é isso, um grande beijo a todos, fique com Deus e até o próximo vídeo.